E aí, pessoal, fazendo a manutenção da Toro Diesel, o veículo apresentava um ruído aqui na região da turbina, uma espécie de assovio. A gente conferiu a pressurização do carro, né, e até então não tínhamos achado nenhum problema, uma fissura, alguma coisa assim, que é comum nessas tubulações de plástico aqui, ó. Quando você tem uma fissura aqui é normal você ter um barulho, mas não era o caso. O que a gente observou? Muito óleo ali dentro da pressurização, muito óleo dentro da turbina. Não sei se vai ser possível ver aí, ó, quantidade de óleo e uma folga muito grande no eixo dela, ó. Olha pra você ver, tá vendo? Ela raspa nas paredes ali, ó, gerando assovio, e essa folga faz com que o óleo que entra nela aqui na verdade é a saída, mas o óleo que entra no outro lado dela, entra aqui, ó, ele passa pelo eixo, devido à folga na bucha, e aí o carro começa a admitir esse óleo, tá? Perda de potência, tem muito óleo aí no sistema, tá?